Leilão do 5G pode abrir caminho para a entrada no país de novas empresas de telefonia móvel. Especialistas avaliam que faixas de 700 MHz e de 3,5 GHz devem atrair o maior interesse das operadoras. Leilão começa nesta quinta, 4, mas pode se estender até sexta, 5. Assisto agora em últimas notícias. O leilão do 5G, a nova geração de internet móvel, começa nesta quinta-feira, 4, com a expectativa de abrir caminho para a entrada de novas empresas no mercado de telefonia móvel do país, avaliam especialistas em telecomunicações consultados pelo G1 e representantes da Agência Nacional de Telecomunicações, a ANATEL. Esse movimento se deu após a Oi ter vendido seu braço de telefonia móvel para uma aliança formada por Claro, TIM e Telefônica, dona da marca Vivo, o que levou à redução no número de empresas competindo neste mercado. A venda aconteceu em dezembro do ano passado e ainda está sob análise do Conselho Administrativo de Defesa Econômica, CADE. Na semana passada, 15 empresas e consórcios apresentaram propostas à Anatel para participar do leilão do 5G, vídeo abaixo. Do total, cinco empresas já prestam serviços de telefonia móvel, Algar Telecom, Claro, Sercontel, Vivo e Tim. As outras dez são potenciais estreantes no mercado de serviços móveis, caso arrematem algum dos lotes do leilão. Abre aspas. Estamos no momento mais revolucionário do setor desde a privatização. Tínhamos um monopólio e abrimos para vários. Esses vários foram se aglutinando, se consolidando. E agora estamos em um novo momento de expansão do mercado, a partir do leilão do 5G fecha aspas. Afirmou na semana passada Abraão Balbino e Silva, superintendente de competição da Anatel e presidente da comissão especial que organiza a licitação do 5G. Fala-se que a competição no Brasil está em risco pela saída de uma grande operadora, oi? Ora, se sai um operador e entram outros dez querendo participar de licitação, na verdade temos, é sede por competição completou Balbino e Silva. Ari Lopes, analista sênior da consultoria Um Dia, também acredita que o leilão vai abrir caminho para novas empresas de telefonia móvel. Abre aspas. Até pela quantidade e variedade de proponentes, um dos objetivos da Anatel, que era abrir mercado para novos concorrentes, deve ser atingido. Fecha aspas. Ex-presidente da Anatel, Juarez Quadros diz que as faixas de 700 MHz e a de 3,5 GHz são as de potencial de atrair a entrada de uma nova operadora de telefonia móvel do país. Apesar da expectativa por novas empresas no mercado, o ex-presidente da Anatel Juarez Quadros considera que será preciso analisar o plano de negócio de cada eventual vencedora do leilão para se saber qual será o nível de competitividade das potenciais estreantes no mercado de telefonia móvel. O edital permite que venha uma quarta operadora, justamente comprando as faixas de 700 MGZ e 3,5 GHz, mas a dificuldade que eu vejo para um postulante é que hoje, o mercado é altamente dominado pelas três maiores operadoras. Então, conquistar cliente será conquistar cliente de outra operadora, diz Quadros. Ari Lopes, analista sênior da consultoria Um Dia, acredita que os provedores regionais estão mais maduros para expandirem seus negócios. Ele aponta que os pequenos e médios provedores amadureceram, ganharam escala no mercado de banda larga fixa e têm fundos de investimentos e grandes investidores por trás. Se eles, os provedores regionais, fizerem para telefonia móvel, o que fizeram para banda larga fixa, o Brasil vai ter o 5G chegando mais rápido que o 4G, principalmente nas médias cidades do país, completa Lopes. Uma das possibilidades do leilão do 5G é que as empresas adquiram as frequências para oferecer as chamadas redes neutras, modelo em que o vencedor constrói a infraestrutura de rede e aluga essa infraestrutura para que terceiros ofertem o serviço. Segundo a Anatel, as quatro faixas licitadas são compatíveis com o modelo e a rede, inclusive, pode ser alugada para vários inquilinos. Duas das quatro faixas do leilão, 2,3 GHz e 26 GHz, devem atrair poucos ou nenhum interessado no leilão do 5G. O maior desafio será o da faixa de 2,3 GHz, apontada como uma possível frequência a dar vazio, ou seja, não receber nenhuma oferta. São dois os principais entraves da faixa de 2,3 GHz, segundo quadros: preço mínimo elevado e obrigação de levar internet para mais de 9 mil localidades que não têm serviço 4G. Não há uma grande liquidez no setor. Para que alguém faça a proposta por essa faixa, projeta quadros. Já os desafios da faixa de 26GHz são outros. O primeiro é a obrigação de levar internet imóvel de qualidade às escolas de educação básica do país. O segundo é o próprio ineditismo da frequência, considerada alta e voltada para aplicações de internet e das coisas IOT, segmento de negócio ainda em desenvolvimento no país. Essa faixa é a expressão máxima do 5G, a mais inovadora, mas a área de cobertura é restrita, não dá para cobrir uma cidade, somente pontos mais específicos, como parques fabris, prédios. Quais modelos de negócio vão fazer sentido ou não? Questiona Lopes. A expectativa do setor é que somente alguns dos lotes da faixa de 26 GHz sejam arrematados. Se inscreva para acompanhar a cobertura desta e de muitas outras notícias. Veja também essas outras notícias que podem ser do seu interesse.